Muito bom dia a todos, queridos alunos e queridos praticantes. Estamos aqui hoje para fazer mais uma prática. Vamos hoje fortalecer os nossos pulmões. Vamos então para o nosso espaço. Vamos unir os nossos pés e sentir aqui a nossa verticalidade, os pés bem assentes na terra e o topo da cabeça em direção ao céu. Relaxar o peito, abrir o peito, soltar os braços ao longo do corpo. Relaxar, descontrair e trazer a atenção para aqui e agora. Vamos subir os nossos braços pela frente. Recolhe energia e traz essa energia para ti. Leva essa energia até aos dedos dos pés. Vai observando, sentindo o corpo. Novamente, sobe os braços em direção ao céu. Projeta essa energia para o topo da cabeça, para a tua cabeça, para o teu peito, para a zona abdominal. Sobe os braços, mover o chi. Sentindo o fluir de energia em todo o teu corpo. Novamente, sobe os braços. E vamos unir as palmas das mãos no topo da cabeça. Passa as mãos pelo rosto. Faz aqui a ligação das mãos em prece com o ponto entre o teu peito, 17 BC. Vamos afastar os nossos pés à largura dos ombros e os pés paralelos. Vai soltando suavemente a base das mãos e desce os braços. Recolhe energia que é o nível do Dantian, projeta para o teu centro energético. E vamos afastar e fechar, abrir, fechar, abrir, fechar, abrir e fechar o Dantian inferior para reforçar os rins. Vamos colocar agora a mão direita sobre a zona abdominal e o dorso das costas da mão esquerda sobre a zona lombar. E respirar 9 vezes aqui para estes dois centros, Dantian inferior e Yin Men atrás na zona lombar.
atenção e a tua respiração para este eixo. Solta as mãos. Novamente, vou abrir e fechar. Vamos colocar a mão esquerda agora sobre a zona abdominal e o dorso da mão esquerda, direita, perdão, sobre a zona lombar. E respirar para este centro 9 vezes. Solta as mãos, recolhe e traz novamente as mãos projetadas aqui para o teu centro. Vamos para a segunda secção deste sistema, subir e descer para abrir o peito. Novamente, abre, fecha, aqui é o nível abdominal. Vamos trazer também esta energia para o ponto 12 do Vasco Conceição, aqui um pouco mais abaixo do peito, um movimento igual, abrir e fechar, para mover, trazer energia para este ponto, para este centro. Vamos subir as mãos agora e mover energia aqui ao nível dos pulmões. As mãos projetadas para os pulmões e um movimento redondo, de cima para baixo. Vamos inverter o sentido e agora descer e subir pelos lados. Intenção ao nível do chi dos pulmões. Vamos parar o movimento, rola as palmas das mãos para a frente. E vamos empurrar as mãos e recolher. Empurra, traz, recolhe. À frente para, recolhe energia e sobe em direção ao céu e ao topo da cabeça. E passa lentamente as mãos. Zona do rosto, zona do peito, zona abdominal. Recolhe, projeta para o teu centro. Vamos para a terceira secção, pronunciar os sons san, se, song, para proteger o man, o ponto número 2 dos pulmões. Coloca as mãos sobre a zona abdominal, sobre a zona do umbigo e vamos aqui mover energia. Vamos fazer um movimento redondo, levando as mãos ligeiramente para o lado esquerdo, para baixo, para o lado direito e para cima. Mover suavemente as mãos aqui sobre a zona do umbigo. Paramos o movimento, subimos as mãos e trazemos agora para a zona do ponto 12 do vaso concêntrico.
movimento aqui ao nível deste ponto. Esquerda, descer, direita e subir. Paramos o movimento, cruza as mãos e traz as mãos agora para o MEN, o ponto número 2 do meridiano dos pulmões, aqui ao nível da clavícula. Pousa as mãos e vamos fazer o som para proteger este ponto. Sang, si, song. Inspira e fazemos o som. As mãos viradas para a zona abdominal e vamos harmonizar, sobe os braços em direção ao céu, traz toda a energia para ti. Mãos ao nível do dente inferior, fecha um pouco os olhos. Vamos unir as nossas pernas e sentir
momentos de pausa fundamentais. Suavemente vamos abrir os nossos olhos, afastamos as mãos, estica o céu. Unir as palmas das mãos no topo da cabeça, passar as mãos pelo rosto, colocar um suave sorriso no rosto e Namastê.